Aconteceu na manhã desse domingo, dia 6 de setembro, véspera de feriado, a quarta rodada do Campeonato de Menores da ABCF Bragança. Estivemos no campo do Legionários, onde aconteceram 3 jogos. Confiram os resultados. Sub-10, Juventus 0, 16, Legionários. Sub-13, AFA, Colégio Educare 0, 0, Legionários. Sub-14, AFA, Colégio Educare 2, 0, Vila Aparecida. Confiram o que de melhor aconteceu no jogo AFA, Colégio Educare 0, 0, Legionários. Após o término do jogo, na categoria Sub-13, conversamos com os garotos do Juventus e Leque Sub-10 e também com atletas do Leque e do AFA Educare, que falaram dos jogos realizados na categoria Sub-13. Estou aqui com o jogador Leandro da equipe do Juventus. Foi derrotado, mas a primeira partida em si mesmo, né, Leandro? A equipe nossa desempenhou mais ou menos e a deles foi o melhor. Agora por aqui também é o Vinícius, né? O Guilherme, essa derrota, mas também a equipe jogou, pegou uma equipe mais experiente que a equipe do Legionário. A gente nunca tinha disputado o campeonato, então é difícil, né? Disputar o primeiro jogo. E agora preparar para a próxima partida. Agora levantar a cabeça e tentar ganhar do OSG. Ok, parabéns então, não pela derrota, mas pelo início do campeonato. Obrigado. Estou aqui com o jogador Robinho, né? Robinho, agora fala dessa vitória diante da equipe do Juventus. Primeiramente, queria agradecer ao nosso time, né, que jogou bem, tocou a bola. E agradecer ao time do Juventus também, que jogou limpo, sem falta e jogou honesto. E preparar novamente aí, que tem outra pedreira, né? Tem. Jogador Kaique da equipe do Legionário. Uma vitória, mas tá certo que é contra a equipe que é tudo mesmo aqui, né? Que é a equipe do Juventus. Que o nosso time trabalhamos muito no toque. Como vamos agradecer o Jorge, Robinho, aqueles que fizeram gol pra nós. Muito tempo jogando junto essa equipe também. Vamos dizer que três anos que eu tô no Legionário. Ok, parabéns pela vitória e pelo futebol. Obrigado. Estou com o jogador Pablo aqui da equipe do Legionário. Pegou a equipe do Ducari, que é a base da Atibaia. Agora esse 0-0 não merecia ser 0-0. As equipes jogaram muito bem. Jogaram, só que ali nós bobeamos ali, não conseguimos fazer gol e não tem explicação para isso, né? Agora, o tamanho não é documento, para quem em vista dos outros você é menorzinho, só que você é muito raçudo, parabéns pelo seu futebol. Obrigado, eu sei disso. Meu pai, todo mundo fala isso. Ok, agora preparar outra partida aí, que é outra partida difícil, né? Agora
Eu vou ver ali na tabela com quem que nós vamos jogar e se preparar para a próxima partida. Ok, muito obrigado. De nada. Treinador Rogério, agora tá certo que você e Codu são muito amigos, mas dentro das quatro linhas ali tem aquela rincha, né? Um quer defender o seu pão. A gente sabe, né? Tem vários garotos do nosso, do time, que era do time do Legionário, que tá no Atibaia, inclusive até meu filho, o coração ficou meio dividido. Mas dentro do campo a gente tem que fazer o nosso trabalho, né, Alberto? Tem que fazer. E graças a Deus a molecada fez um bom jogo aí hoje, porque não é fácil. O time do Educare treina 3-4 vezes por semana aí, time bem treinado aí, treinadores, capacitado, tudo. Treina, então, e a gente treina 40 minutos por semana. Graças a Deus a molecada desenvolveu um bom papel aí, fizemos um bom jogo. Jogador Lucas do Educare, agora fala dessa partida de 0-0 contra a equipe do Legionário. Então, a equipe deles é muito forte. O jogo foi muito pegado, teve chances para os dois lados. Infelizmente, a gente não conseguiu sair com a vitória porque a gente desperdiçou chances. Mas também foi um bom jogo, ótimo jogo. Agora fala dessa preparação dessa equipe aí, que tem os treinos pelo menos 3 vezes por semana. Sim, nós temos treino de terça, quinta, sexta e algumas quartas. É muito bom treinar, né, todos os dias, porque você treina bem mais do que eles. A gente tinha que chegar aqui hoje e ganhar, né? Era o nosso foco, mas só que não foi dessa vez. Daí a gente tem que agora brigar no próximo jogo pra ganhar. Eu acho que é contra o FAC, se eu não me engano. Experiência que disputar o Campeonato Paulista também ajuda. É, sim, claro. Jogamos contra várias equipes fortes, tipo Ponte Preta, Corinthians, essas equipes. Lucas, parabéns pelo futebol e boa sorte. Ah, obrigado. No segundo jogo, acompanhado pelo FOA, muita disputa em campo. O ótimo time do Vila Aparecida, que foi base da parceria com o Clube Atlético Bragantino, enfrentou o AFA Atibaia em parceria com o Colégio Educare, equipe que está se preparando para os campeonatos da Federação Paulista do próximo ano. Um jogo de muitas chances para ambos os lados, mas que o AFA, Colégio Educare, foi mais feliz e acabou vencendo pelo placar de 2-0. Vejam alguns lances e os gols dessa bela partida. Ao término do jogo, na categoria sub-14, falamos com os dirigentes e atletas de Vila Aparecida e AFA Colégio Educare. Estou aqui com o jogador Kazu, que agora fala do primeiro jogo do campeonato e essa vitória é uma forte equipe que é o Vila Aparecida. Eu quero agradecer o time, né, por ter jogado muito bem. E a estreia com um time forte foi bem difícil ter feito os gols, mas com os treinos, assim, a gente vai aperfeiçoando mais ainda do que a gente jogou hoje. O jogo pegado, é pegado porque são jogadores desconhecidos, né? Tanto de um lado como do outro. Sim. Era, antigamente, esse time era, tipo, a gente é muito amigos e é isso. Agora quer falar dessa vitória e se preparar também a outra partida. O time tá bom e também a gente tem que, tipo, a gente tem muita falha individual, marcação, posicionamento, mas com o decorrer do tempo a gente vai aperfeiçoando isso. Treinador Jorge do Vila Aparecida, categoria sub-14. Agora analisa essa derrota da equipe, mas foi um jogo muito apareio. Foi um jogo difícil, já que a gente estava enfrentando o Educare, uma equipe que vem lá de Atibaia, muito bem preparada, né? A nossa equipe vem em ritmo de cansaço, porque estamos disputando várias competições. A gente estava invicto a 36 partidas, não conseguimos. Uma hora a gente sabia que ia chegar a hora de perder e perdemos para uma boa equipe. O que importa é que foi um bom futebol, né? E agora vamos se preparar porque o campeonato segue. Dia 27 a gente tem uma partida da Copa Coebra, a final. Deve ser lá no campo do Bragantino. E vamos se preparar. Nós estamos com alguns garotos com cansaço porque vem jogando diretamente. Pegamos hoje uma equipe muito difícil. Parabéns para eles, foram felizes, marcaram os gols. Mas não vamos baixar a cabeça não. Vamos estar com o trabalho continuando.
e espero nos futuros jogos mais vitórias. E como que foi essa campanha dessa equipe na Copa Coebra, que é um campeonato difícil de São Paulo, chegar na final? Ó, é um campeonato difícil, a gente pegamos umas equipes muito fortes, não perdemos nenhum jogo. Estamos invictos desde dezembro do ano passado, quando a gente disputou a Copa do Socorro, a Copa de Pinhalzinho e alguns amistosos pesados também. Entramos na Copa Coebra jogando em campos ruins, com boas equipes. E estava bem, até bem. Hoje eu não considero que foi uma derrota impecável, porque pegamos uma equipe muito forte. Acontece, perdemos algum gol, deveria ter saído até na frente do placar, mas eles foram felizes e estão aí. O trabalho continua e a equipe continua forte também. Estou aqui com o Vagnão, que é representante desse projeto do AFA. Fala como que é esse projeto, que não é fácil lidar com as crianças. Primeiramente, né, boa tarde, né? Boa noite no programa, né? O projeto ele é da cidade de Atibaia, né? Hoje ele abrange todos os bairros de Atibaia, em torno de 1.800 crianças, mais ou menos. Isso que nós vimos aqui hoje é o projeto Rendimento, na verdade, né? Onde é a categoria sub-14. E diante do sub-14 temos sub-11, sub-12, sub-13. Todos partem do rendimento até o sub-17, né? E é um projeto bacana, feito pela cidade de Atibaia, pelo prefeito Saulo, nosso secretário Fabiano, né? Administrado tudo isso pela AFA. Entendeu? Pessoal que não sabe, né? Agora dessas categorias que vem disputando o Campeonato Paulista, como que foram a campanha neste ano? Dentro da nossa expectativa foi boa. Passamos com o nosso sub-17, né, de fase. As outras categorias, como é um trabalho inicial, categoria 11, 13, é sempre trabalho de projeto, né? O ideal é sempre procurar lá em cima. Hoje nós iniciamos com 11, 13, devagarzinho, para que eles lá em cima, no 15, 17, consigam passar de fase e assim por diante, subir até o profissional. Pessoal, perguntaram para mim, tem algum projeto no futebol feminino com a equipe do AFA? Nós temos o futsal, na verdade, não campo, né? Mas futsal hoje já existe, né? Nós participamos aqui na região toda, nos campeonatos, né? Liga Campineira e tudo mais, mas campo não. Pagnão, parabéns pelo trabalho e boa sorte. Obrigado, um abraço. Oferecimento Colégio Educare, do infantil ao ensino médio, com profissionais qualificados e treinados para levar o melhor ensino de qualidade a todos os seus alunos. Farmafibra, loja 12, Rua Voluntário Benedito Lourenço Bueno, número 475, na Vila Bianchi. E loja 17, Avenida Alonso Sintra Amaral, número 143, no Jardim São Lourenço.